Bem pertinho do Rio de Janeiro, a apenas 13 quilômetros cruzando a Bahia, fica um dos recantos mais acolhedores do estado, a bela e hospitaleira cidade de Niterói. Nesta viagem, você é nosso convidado para conhecer Niterói, seu povo e sua cultura, e como um bônus especial, aproveitar uma festa de Réveillon inesquecível. Mas antes da festa, que tal começar essa visita com um passeio que une natureza, cultura, arte e alta gastronomia? Vindo do Rio de Janeiro, você tem duas opções para chegar a Niterói. Uma é a simpática barca, que sai da Praça 15 em pleno centro do Rio e faz da travessia da Baía de Guanabara uma charmosa introdução. Mas também se pode optar por atravessar a Ponte Rio Niterói de ônibus ou carro, passando por cima das águas da Baía na maior ponte urbana do Brasil. Margeando a Baía, um percurso dos mais interessantes e quase obrigatório é o Caminho Niemeyer. Esse conjunto arquitetônico em pleno processo de desenvolvimento foi projetado por Oscar Niemeyer, o maior nome da arquitetura do Brasil e uma referência mundial. O Caminho Niemeyer é um conjunto de beleza e arte, e com ele Niterói passa a ser, depois de Brasília, a cidade no mundo que possui mais obras do arquiteto Oscar Niemeyer. No meio do caminho, uma estrutura de formas futuristas parece flutuar como uma nave espacial sobre as águas da Bahia. É o Museu de Arte Contemporânea de Niterói, ou simplesmente MAC. Mesmo sendo uma obra recente de 1996, o MAC é um importante marco da arquitetura brasileira e recebe turistas de todos os cantos do mundo. Aqui, a imaginação do gênio virou realidade. Outra parada para olhos sensíveis é o Solar do Jambeiro, um sobrado do século XIX, belíssima herança das nossas raízes portuguesas. Conhecer lugares novos pode querer dizer também viajar no tempo. Essa é a sensação de quem visita as construções do rico patrimônio da cidade de Niterói. Continuando o passeio e ainda aguçando o seu olhar para a arquitetura da cidade, a próxima parada é a Fortaleza de Santa Cruz, no bairro de Jurujuba, guardião da memória e da história da cidade. Niterói abriga ainda o maior complexo de fortes e fortalezas da América Latina. O mercado de peixes São Pedro, que fica na Ponta da Areia, é a garantia de peixe fresquinho. É aqui também que os chefes de cozinha dos grandes restaurantes do Rio de Janeiro encontram os melhores produtos que o mar tem a oferecer. Mesmo para quem está apenas visitando, a tradição manda. Peixe, camarão, lagosta ou polvo comprados no térreo podem ser preparados e saboreados nos restaurantes do andar de cima. Um programa completo. Está servido? Por toda a orla, há diversas comunidades de pescadores que tiram seu sustento de seus barcos e redes. Daí, a grande quantidade e qualidade de bares e restaurantes, onde a visita é apenas um aperitivo para um bom peixe. A 270 metros do nível do mar, no Morro da Viração, fica o Parque da Cidade, Reserva Biológica e Florestal de Niterói. Com natureza por todos os lados, a cidade de Niterói convida à prática de esportes ao ar livre. Seguindo para a região oceânica, chegamos às praias de Piratininga e Camboinhas, onde podemos sentar na areia branca para aproveitar o sol, mergulhar no mar e ainda provar várias delícias se a fome bater. As águas calmas de Itaipu convidam a mais um mergulho diante da paisagem inigualável das montanhas cariocas. Para muita gente, é lá que se vê o mais belo pôr do sol de Niterói. Mais à frente, surge Itacoatiara, o casamento perfeito de praia e montanhas, paraíso dos surfistas e muito frequentada por jovens.
No canto direito fica a conhecida Prainha, uma miniatura de praia com águas bem tranquilas, recanto perfeito para famílias com crianças. Niterói é também um polo de atração e agitação cultural. Aqui, música e artes plásticas dão as mãos à natureza e estão cada vez mais ganhando espaço no cotidiano da população e dos visitantes. Mais de 200 ateliês espalhados pela cidade de tempos em tempos são abertos à visitação. Uma das mais conhecidas é a do Campo de São Bento, em Icaraí. Uma cidade musical, esta também é uma boa e verdadeira definição para Niterói. Não se sabe o que veio primeiro, mas o fato é que a cidade é reconhecidamente celeiro de músicos de altíssimo nível e palco de inúmeros espetáculos que pipocam todos os dias durante o ano. Anoiteceu, é ano novo! É Iemanjá e todos os santos do colorido panteão do sincretismo brasileiro abençoam a sua gente e todos os seus visitantes. Essa festa, inevitavelmente, acabará em samba. Oh,